Galera, eu vou mostrar aqui minha coleção de picapes ao som da chuva. Olha aí, galera, aproveitando aqui o barulho da chuva nas telhas e fazendo esse vídeo aqui para vocês ouvirem aí o barulho dessa chuva maravilhosa, né? Então, galera, aqui são algumas picapes que eu mais gosto da minha coleção. Ó. Essa daqui é uma delas, muito bonita, olha. Como vocês estão vendo aí, ó. Essa picape é linda, galera. Olha ela, ó. É uma Dodge. Ó. Legal mesmo, ó. E essa Hilux, aliás, essa Hilux, essa La Troca, linda. Que tem, ó, tem essa aqui também, essa daqui é muito bonita, eu gosto dela. Aí tem essa pranchinha aqui, ó. Eu tirei de uma Deora antes de vender ela aí, ó. Fiquei com essa pranchinha aqui. Tem duas pranchinhas, na verdade. Tem essa outra pranchinha. Aqui, ó. Que é muito bonito também. Tem os outros carros, mas eu quero mostrar para vocês especificamente essas picapes. Eu gosto de todas elas. Essa aqui, ó, já tá velhinha, ó, mas eu gosto dela. Parece com a Hilux, eu acho ela parecida um pouquinho. Só esse design junto. Galera, se vocês gostarem do vídeo, dá um like aí, se inscrevam no canal. Olha, essa aqui também eu gosto dessa picape. De Rover, muito legal, bonita demais. Essa aqui, ó, cabine dupla, é uma Terrante, ó, símbolozinho aí, ó, chassizinho bonito, topzera, muito legal essa aqui. Galera, tem essa aqui também, ó, que eu gosto demais, ó. Olha que coisa linda. Olha a traseira dela. Fofa demais, galera. Linda, linda, linda mesmo. E tem essa, galera, que eu gosto, olha. Muito legal, ó. Essas aqui também meu amigo Alexandre gosta. Aproveitar aí e mandar um abraço aí pro meu amigo Alexandre. Tá sempre se comunicando comigo. A gente sempre gosta de bater uma ideia sobre miniaturas. Depois do corre, às vezes a gente vai dormir tarde trocando ideias sobre miniaturas. Isso é legal demais, galera. É isso aí que vale a pena, essa interligação que a gente tem. Além da gente descontrair a nossa mente, a gente ainda faz planos, né, em miniaturas. Como é legal, galera. Olha, faz corre, tá entendendo? Olha aí, galera, essa miniatura aqui, ó, essa aqui é uma da Maestro, eu gosto também demais. Ó, isso aqui é metal aqui, ó, mas isso aqui a carroceriazinha é de plástico, mas é muito legal ela, é bonitinha. Olha esse nome, ó. Deixa eu focar aqui, olha, Ford. Olha que topzera. E galera, tem mais. Esse aqui, ó, legalzinho também. E um abraço aí também pro Suel do Portal Alves. Gente, muito boa, meu grande amigo. Hoje está aniversariando. Meus parabéns, Suel, para você. Muitos anos de vida com saúde e paz. Que você tenha essa alegria que você vem contagiando todos nós com essa sua alegria e com essa sua comunicação que você faz através de seus vídeos aí. Meu abraço, meu amigo Suel, parabéns para você. Olha, gente, eu quero mandar o meu abraço aí também pro Silvio. Nós estamos sempre se comunicando, eu e o Silvio. Silviozão jogou muito no bolão, arrumou ponto pro bolão. Gente muito boa, lá de Goiânia. Goiânia, gente.
Tem muitos amigos em Goiânia também. Eu tenho o meu amigão também, que esteve aí na feira conosco. Outro meu amigo aqui. Tem uns amigos que estão fugindo aqui da memória aqui, só o nome nesse momento, galera. Mas eles sabem que estão aqui na minha mente e no meu coração. Todos eles. Linda também essa daqui. Linda essas daqui, olha. Adoro esses carros. Maisto. Muito legais. Olha. São muito legais, galera. Galera, e daí, olha, tem esse aqui também que eu acho muito legal, também bacaninha demais. Essa aqui também, galera, muito bacana, galera, olha. Coisa linda, galera. Pois é, galera, era isso que eu tinha para mostrar para vocês hoje. E se você gostou, dá um like aí, se inscreva no canal e valeu e até a próxima.